Alô aí. Acabei de lá. Vamos junto, Peroni. Aconteceu agora, é, não tá fácil, mas vai ser incrível, velho. 21 quilômetros saindo da Fortaleza de Santa Catarina, indo até João Pessoa e fazendo retorno. Vamos lá, tá só começando e tá muito massa. Simbora. Vamos que vamos, né? Terminar com saúde, se Deus quiser, né?
mais uma meia, né, pro currículo. Já tem 62. É isso aí. Prova! Tá incrível! Boa, clima bola! Clima tá bacana! Já choveu um pouquinho, já recebemos água até no pescoço, cara! Ó, água de coco! Vamos lá, o tempo tá ajudando! 56 minutos, metade da prova, e a gente vai chegar! Vai chegar bem! Vamos lá! Tranquilão? Vamos pros 21, viu? Vamos ver o que é que dá. Firme e forte. Chegando, né? Bora contar a história dessa garotada da Paraíba. Aqui nós estamos sempre na luta, em busca de dias melhores. Sintam-se todos abraçados. É isso aí, meu velho, estamos chegando! Mais uma na Paraíba! Um mês após o evento teste que aconteceu lá na Universidade Federal da Paraíba, mais um evento realizado na grande João Pessoa. E João Pessoa, que vai ter muitos eventos aí pela frente. Tem a maratona de João Pessoa, tem a meia maratona internacional em novembro, e a gente vai chegar mais vezes. Bacana demais! Paraíba está muito mais avançado do que Pernambuco. Pernambuco acabou de abrir os eventos maiores de 2.500 pessoas. Aqui a gente já corre nesse montante faz muito tempo.
Vamos lá. Tá ali, ó. Chegamos. E aí, velho. Boa, garoto! Vamos aplaudir, gente! Vamos aplaudir o Fernando Patrício! Valeu, Fernando! João Vitor! Washington! Vamos passando e você subir.